Agora, a gente não contratou a altura, velho. A gente não contratou a altura de um time que foi bicampeão da América e chegou na semifinal, né? Então são 3 anos consecutivos sendo protagonista, brigando no futebol brasileiro, caralho, e você contratar Merentiel, né? Contratar o Flaco, contratar o Tabata, né? A Tuesta, você entendeu? Então é assim, pode dar certo, até pode, mas e no imediato, né? E no imediato, e na coisa de agora, quando você precisa, que nem num jogo de terça-feira, perdemos o Danilo na expulsão dele. O menino tá voltando a resgatar o futebol que a gente conheceu dele. Mas, cara, a gente não. Né, o Veiga não jogando, a gente não tem, cara. A gente esquece, mano. Nós não temos. Não, não tem meias palavras, não tem porra nenhuma. Faz tempo que a gente não tem um meia fudido, inteligente. Você entendeu? E aí, demora pra caralho pra contratar um atacante, demora pra caralho, né? Ah, não vamos contratar ninguém de nome, não vamos fazer loucuras, não vamos não sei o quê. Mas, cara, se você juntar toda essa porra do dinheiro que foi gasto nessas contratações aí, você teria contratado pelo menos 2 puta jogador. É simples também, a matemática também é simples, mano. É só juntar tudo que nós gastamos nessas bosta aí, entendeu? Ou meia boca, ou jogador mediano, medíocre, que seja, cada um entende como quiser. É simples, irmão. Você entendeu? Pô, a gente gastou aí, se juntar tudo, gastou 80 milhões, 90 milhões. Você entendeu? Pô, dividir em dois grandes jogadores. Resolvi o nosso problema no ataque e resolvi o nosso problema no meio de campo. Já sabendo que o Scarpa vai embora, trazer mais uma aposta, trazer o Rodrigo, que era banco em Portugal, caralho, achar que ele vai chegar aqui no Palmeiras, vai ser o dono do meio de campo, aí nós estamos de brincadeira também, né, tio? O Abel nunca mais falou porra nenhuma, entendeu? Na época do Maurício, ele reclamava pra caralho, entendeu? Aí parou de reclamar, por quê? Porque a coisa tá sendo conversada. Inclusive, ele disse isso em entrevista também. Então, velho, não adianta também ficar com... Ah, porque o Sol... Não, mano. Os últimos 4 jogos da Libertadores, nós empatamos 3 e perdemos 1. No Brasileiro, a mesma coisa. Falta elenco? Falta. Falta qualidade no elenco. Entendeu? Quem contrata, contrata errado. Quem manda contratar, manda mais errado ainda. Você entendeu? Agora achar que tá tudo certo, tá? Não tá. Pelo menos pra mim, não tá. Não quero que ninguém... pensa como eu, muito menos o Abel. O Abel tem que pensar do jeito que ele acha que tem que pensar, mano. É um problema dele. Ele tá ganhando sei lá quanto e parabéns pra ele pelo que ele ganha também, pra fazer o certo. Se ele acha que esse é o certo, é o certo. Só que nós somos eliminados de novo. A culpa é do Abel? Não. Entendeu? No grande contexto do negócio, não. A culpa é do Danilo, que arrumou uma puta expulsão imbecil. A culpa é do Scarpa, que também arrumou uma expulsão e ficou um jogo fora. A culpa é do Murilo, que arrumou a expulsão no final do primeiro tempo, num lance quase no meio de campo. É lógico que a culpa é desses caras aí. Você entendeu? Mas e a cabeça? Onde tá o tal da cabeça fria? Vocês se atentaram o quanto os caras discutiram dentro de campo? Né? O Zé Rafael discutindo com o Gomes logo no começo do jogo. Depois o Gabriel Menino discutindo com o Rony pra caralho, com outros jogadores. Aonde que tá a cabeça fria? O que é que aconteceu? Que a gente perdeu né, essa tranquilidade toda? Porra, velho, vamos parar também, mano. Não é passar a mão na cabeça, não. Não é porque a gente conquistou que tá tudo certo. Mas o que é errado tem que ser falado que tá errado. Tá errado. Tá errado. E essa passividade, aí acaba o jogo, a nossa presidente vem e faz um vídeo, né, falando, não, é passivo, para, nós somos roubados dentro de casa. O pior lance de todos é o lance do Mike, que tinha ficado na cara do gol. Ele apitou o quê, mano? Ele parou o quê? Você entendeu? E a gente também não ter o mínimo de discernimento e achar que tá tudo certo nada, velho. Tá passando o tempo, sabe o que acontece? Tá passando o tempo, essa molecada aí que jogou a Taça São Paulo, Jonathan, Giovani, você entendeu? Fabinho, entre outros aí, que tem condições de, de, de,
de ter chance no elenco, caralho, tá passando. Aí daqui a pouco vão ser emprestados, daqui a pouco se perdem por aí também, vão virar mais um Renan, e a gente também não vai jogar, aproveitar porra nenhuma desses moleques aí. Você entendeu? Por quê? Porque falta a mescla, velho. Falta a mescla de você ter uns caras mais cabeçudos ali pra pensar dentro de campo. Não sei, às vezes parece que não querem um cara que pense em campo, mano. Você entendeu? Outro dia a torcida do Palmeiras tava criticando o Dudu. Vocês estão de brincadeira. Eu fui um dos maiores críticos do Dudu, velho. Sabe? Lá atrás, lá. Cara, o que ele jogou na terça-feira, meu cara acaba jogando sozinho, mano. Entendeu? Não tô, ó, mano, não tô falando que tem que tirar a Bel, não tô falando porra nenhuma, certo? Pros imbecil que são defensor de olho fechado. Agora, achar que está normal dentro de campo não é normal, certo? Puta, mas o cara não tem, concordo. Falta qualidade pra caralho, sempre faltou. Desde o Maurício tá faltando qualidade pra nós. Desde o Maurício tá faltando qualidade pra nós. Não vamos se enganar também, caralho. Não vamos se enganar também. Aí junta tudo que contrataram. Tudo que contrataram, dava pra ter contratado dois puta jogador. Aí tem torcedor do Palmeiras que pra defender a não escalação dele, né? Mas isso aí, no profissional ele não faz. Caralho, vamos fazer uma troca? Vamos fazer uma troca? Coloca o Hendrick no profissional, dá uma chance pra ver se ele faz o que ele faz no sub-20, que é sub-20 já. E vamos colocar o Merentiel e o Flaco pra jogar na porra do sub-20. E deixa lá eles jogando pra ver se eles fazem os gols que o Hendrick faz. Nossa, puta comparação imbecil, mano. Ah, mas é porque ele não sei o quê. Aí você vê o Vitor Roque jogando e dando trabalho, com 17 anos. Você entendeu? Aí você vê o Vitor Roque jogando com 17 dando trabalho. A nossa presidente tá errando pra caralho em contratação, tá errando em se expor pra caralho. O torcedor quer que o presidente do clube apareça na hora que precisa falar. É a mesma coisa do Maurício, velho. A gente reclamava que o Maurício não aparecia. Agora a gente reclama que a presidente aparece pra caralho. Mas aparece. A gente não quer saber, velho, de fotinho com o artista lá. A gente quer saber numa derrota como foi, de chegar e dar o papo reto, você entendeu? Cobrar pra caralho, posicionamento, velho, né? Não fazer um vídeo pra acalmar a torcida, pra dizer que, ah, não, mas aí os últimos anos, que último ano é o caralho, mano, é o agora, é o presente, futebol é o de hoje, velho, você entendeu? Futebol é o de hoje. Ah, não é mais a mentalidade do Palmeiras com jogador com mais idade. É, e aí vai ficar tomando bem no meio do rabo, velho. Você entendeu? É isso, irmão. É isso.